Fala aí pessoal, tudo bom com vocês? Bom dia! Aqui quem fala é Wesley Teixeira, pesquisador de saúde, ciência nutricional, um amante da alimentação saudável, suplementação, da transformação do estilo de vida. Estou aqui na praia e veio uma ideia de fazer um vídeo aí para vocês, né? De alguns temas importantes e estou aqui, né, trazendo essas novidades. Se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal, deixe seu like, comente suas dúvidas, sugestões e bora pro conteúdo do vídeo. O que é que acontece? Muitas pessoas, cada vez mais numa crescente, estão tendo problemas e distúrbios, né, desordens tireoidianas. E o que que acontece? Para quem me acompanha aqui, para quem é meu seguidor no Instagram, que já me acompanha há um tempo, sabe que a medicina convencional na faculdade de medicina não ensina o médico, a médica, a olhar o paciente baseado nos exames com valores ótimos, com os níveis ideais. O Wesley, o que é nível ideal? É aquele nível que avalia já o início da disfunção do órgão. O valor de referência, se você estiver ruim no valor de referência, você já está com a patologia diagnosticada. Glicemia, por exemplo, se você passar do limite lá, você é considerado uma pessoa diabética. Porém, antes de chegar nesse nível, você foi aumentando essa resistência insulínica aos poucos. A mesma coisa com a saúde tireoidiana. Você vai lá no médico, você é uma mulher, né? A maioria das mulheres que sofrem com hipotireoidismo, tem homens também, mas é um pequeno percentual. Você vai lá no médico, ele pede o exame de TSH e T4. Primeiro, já começa por aí, porque a tireoide é muito mais que isso, né? Tem mais exames para, de fato, avaliar de forma completa a saúde tireoidiana, como, por exemplo, T3 livre, anti-TPO, antitiroglobulina, que são anticorpos da tireoide, metais tóxicos que impactam negativamente de forma direta a saúde tireoidiana. Dito isso, o seu médico vai lá, pede só o TSH e T4, ou seja, bem menos exames do que deveria para avaliar completamente a saúde tireoidiana, e ainda vai avaliar seguindo os valores de referência, que não é o problema dele. O problema é que na medicina convencional não se aprende isso, né? A não ser que um médico tenha feito alguma pós-graduação, tenha aprendido por fora com pesquisadores, assim como eu, entre outros profissionais, ele não vai ter acesso a essa informação. E aí, o que é que acontece? Você é uma mulher entrando no consultório com queda de cabelo, com constipação, com colesterol alto. Isso mesmo, colesterol alto pode ser uma consequência da sua desordem tireoidiana, imunidade baixa, problemas relacionados a sintomas depressivos, ansiedade, entre outros sintomas que estão relacionados diretamente à saúde tireoidiana. Você vai lá, entra, seu exame está normal, ele vai falar para você: seu exame está normal, você está bem, você não tem nada demais. Só que você não tem nada demais porque não teve exames suficientes e os que tiveram não foram avaliados com os níveis ideais. Porém, eu vou te dar aqui um teste bem simples, bem rápido para você fazer, explicar o porquê, a importância de você fazer ele e que você pode, de fato, dentro da sua casa, saber se você já está no início de hipotireoidismo, o que é chamado dentro da medicina de hipotireoidismo subclínico, ou se você não está. O que que acontece? Você vai ter um termômetro na cabeceira da sua cama. Se você não tem, você vai comprar. É extremamente barato, por isso é um teste muito fácil, basicamente qualquer pessoa consegue fazer. Você vai deixar na cabeceira da sua cama todos os dias, assim que você acordar, antes mesmo de levantar, você vai medir sua temperatura. Por que antes mesmo de levantar? Porque assim que você começar a se movimentar, seu corpo já vai fazer um contrabalanço ali, já vai regular a sua temperatura corporal em movimento, que querendo ou não, você vai se aquecer e assim por diante. Então, ainda ao acordar, a temperatura basal, aquela primeira temperatura do dia, você vai pegar o seu termômetro, vai medir sua temperatura, vai anotar ela e vai fazer isso por 7 dias. E vai anotar a temperatura de cada dia. O que que acontece? Chegou no 7º dia, você vai somar todos esses valores e dividir por 7 para você obter a média. A média dessa temperatura tem que ser acima de 36 graus. Especialmente, né, 36.4, 36.6 seria aí a situação perfeita. Mas acima de 36 graus já é um excelente indicativo. Se tiver abaixo de 36 graus, você tem hipotireoidismo subclínico, ou seja, você já está no início da desordem tireoidiana. Então, um teste muito simples, muito fácil para você saber o que fazer, essa é a importância dele. Sem exame de sangue, sem precisar furar seu braço, sem precisar pagar por exame, sem precisar entrar no consultório médico, apenas ali com 1 minuto do seu dia durante uma semana, você tem um dos melhores exames e mais fidedignos
para medir e ter uma avaliação da sua saúde tiroidiana. Se deu abaixo de 36 graus, você tem hipotireoidismo subclínico. Dito isso, você vai procurar um profissional, alguém que entenda e saiba avaliar exames seguindo os valores ótimos, que vai te pedir TSH, T4, T3, anti-TPO, né, os anticorpos da tireoide, metais tóxicos, seus níveis nutricionais, especialmente de selênio, vitamina C, vitamina A, magnésio, porque são os nutrientes que vão mais impactar a saúde tireoidiana. Mas detalhe, tem mais de 10 nutrientes que impactam a saúde tireoidiana. Se você não assistiu meu vídeo sobre isso, pesquise aí no meu canal que eu tenho um vídeo exatamente sobre isso, abordando quais são os principais nutrientes, as principais medidas para melhorar a saúde tireoidiana. Dito isso, hipotireoidismo é um problema, como já mencionado, numa crescente exponencial, cada vez mais pessoas estão desenvolvendo esse tipo de doença, porém é um problema absolutamente reversível, né? Tem pessoas que têm TSH extremamente altíssimo, que já estavam em situações realmente, né, não vou dizer preocupante, não é a palavra exata, mas realmente de forma já avançada e fazendo as mudanças do estilo de vida, conseguiram reverter essa situação. Tireoide também está muito ligada a problemas emocionais e a problemas digestivos. Então, se você tem algum histórico, né, de problemas emocionais ou de problema digestivo, gastrite, refluxo, síndrome do intestino irritável, sensibilidade alimentar, né, quando você come alimentos, especialmente aqueles alimentos inflamatórios, que contém trigo, né, glúten, que é uma proteína extremamente inflamatória para a maioria das pessoas, proteínas derivadas de lácteos, né, leite, queijos e assim por diante, alimentos com gordura hidrogenada, óleo vegetal industrializado, ou seja, biscoitos, bolachas, salgados, sorvetes, entre vários outros produtos industrializados existentes, produtos com excesso de açúcares, tudo isso vai prejudicar a sua saúde tireoidiana, vai impactar de forma negativa, vai trazer um desequilíbrio hormonal e especialmente afetando essa questão também. Então isso é muito importante para que você possa reajustar, né, fazer as mudanças necessárias, transformar sua saúde e de fato entrar numa reversão desse problema. Se você é uma pessoa que está com hipotireoidismo e está acima do peso, provavelmente nessas mudanças você vai observar uma perda de peso, você vai observar seu colesterol sendo modulado, se você tem colesterol alto. Muitas pessoas têm colesterol alto, estão usando estatina e não haveria necessidade, porque estão numa desordem tireoidiana ali, que é o motivo de estar elevando esse colesterol, de estar deixando essa pessoa cansada no dia a dia, ter algum grau inicial ali de insônia, não estar tendo seu sono regenerativo, seu sono profundo no dia a dia. E claro, isso acaba impactando na produtividade profissional da pessoa, nos seus relacionamentos familiares, até porque você é uma pessoa mais estressada, e com algumas questões aí a serem resolvidas. Então basicamente é isso. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, deixe os seus comentários aí, sugestões, alguma dúvida que tenha ficado, se inscreva no canal, compartilhe nos grupos de família, ajude aquela pessoa que você ama, que é importante para você e que tem algum problema relacionado a isso. Tudo de bom para vocês e até a próxima. Baby,